Subne, descansene hira. Usirani itatu hatene, spesi saira ma gosta atu hela ira umaidene. Tau hene lo hira. Ami tau hene, tau tuku nen lorai, tuku har daresan. Sing. Lengkrai dia kwa interhutu, uluk nenai, karek hato parabéns ba Ministério da Saúde, parabéns ba parceiro Sirahutu, tuna be apoia Ministério da Saúde ko di Lori Timor Leste e atinan sanulu nelaran mai to e a fase de onu. Sucesso na be ita halo e atinan sanulu nelaran hatudu mai ita kata wain hira ita karak servisu ita bel. Wain hira ita dedika ita nean liu-liu hanya sang profesionais halo servisu ho seriedade halo servisu ho rigor técnico científico ita consegue atingi saída na itakara vigilância rua lebih halau durante dene yang tina sanulu nelara marca diferença ida vigilância epidemiológica ba casos malaria nian lebih wain hira deteta tem que halo tratamento halo no los, tem que confirma que diagnóstico no los do Nicolai, ou de né depois, bela completa ou vigilância entomológica, tata buca tu ir susu xira né, a nessa ou insir halo demonstração a nevá, ba ema neve lá tene, até tere ema ser nebula, ba perde tempo buca susu xira nevá halo saída. Mas de né, sucesso busi Programa Nacional Malária Nenian, tamba ita aplika konseitu rua ne hor rigor tekniku i sientifiku na bedia. I tamba ida ne hau-hau kena susi Ministério da Saúde. Sustentabilidade esforço atu na fatin kontrola malaria ina nian ne atu lori ba eliminasaun final importante tertaris. Estrutura i Ministério da Saúde ina nian hamosu ona mekanismus atu bela responde ba ida ne inclui mos iha Departamento de Doenças Contagiosas e a Unidade de Controlo Malária na minha, mas bem, iha tinan hira oi mai. Ministério da Saúde precisa halo filfale revisão ou insa nia organiza esforço sirané. Ao halo observação da net tamba iha boa de rua. Ida, Programa Saúde na Família tem que sair instrumento pode bele ativa liutan vigilância epidemiológica ou tratamento clínico da malária. Segundo, o insa vigilância epidemiológica entomológica, como os vigilância epidemiológica né, sai mos tema de formação da internet profissionais de saúde. Se ita quer garantir sustentabilidade da né, e tem a Faculdade de Medicina e Ciências de Saúde, tem que ir a ligação ao serviço Siranabé, que pode ser a controle de malária, controle de HIV, SIDA, controle de ser serutado. Ao reencantar a celebração, logo ainda hoje, e tem o todo sair consciente de lutar, e o livro também está o tuan de Maquiné, e também a Rona Malo de Aquil, e tem o todo bem consciente de lutar, importância de você ida, nem o papel, atu bele elimina malaria di Timor Leste. Wain hira ita celebra loron mundial malaria ini nian, ita hotu bele basa ita nehirus mata no contenti, kata ita konsege halo buat lubu buat ita tanona, basa wudi ita itineran. Obrigado, Bapak. Dia, maite basa lian, maka aku tambah ya, naik.